Canto 22. Outros espíritos bem-aventurados aproximam-se do poeta, entre eles São Bento, o qual lhe indica alguns dos seus santos companheiros. Depois lamenta profundamente a corrupção da ordem por ele fundada. Sobe daí o poeta à oitava esfera, que é das estrelas fixas. Voltei-me a Beatriz de espanto entrado, qual menino que busca sempre o amparo de pessoa em quem mais há confiado. Beatriz, como a mãe, que ao filho caro, súbito acorre ao vê-lo espavorido, com voz que só ele ser terno anteparo. Ao céu, disse, não vês que foste erguido? Ignoras tu que o céu em tudo é santo, e a caridade a tudo há presidido? Pois comover-te o grito pôde tanto, ó, quanto o meu sorriso te abalara, e dos celestes coros o alto canto. Se esse grito seus rogos revelara, já de agora souberas a vingança, que ainda antes de morrer verás amara. Do céu a espada pune sem tardança, mas sem pressa conquanto não pareça, a quem no medo aguarde e na esperança. Mas por voltar o rosto, ora começa, que tens de ver espíritos famosos, se a vista, como eu digo, se endereça. Como ordenara, os olhos curiosos, alcei, glóbulos vejo mais de cento, que os raios seus cruzavam luminosos. Eu estava como quem reprime atento, do desejo o aguilhão, e receava, por perguntas, mostrar molesto intento. Eis uma dessas pérolas que ostentava, entre as outras mais brilho, mais grandeza, para dar-me contento se acercava. Se como eu, disse a sua voz, certeza da caridade houvesse, que em nós arde, teu desejo exprimiras com franqueza. Porque maior demora não retarde, teu fim sublime eu te darei resposta, posto em silêncio teu pensar se aguarde. O monte que o cassino tem na encosta, estava em seu cabeça, povoado, por gente ignara ao erro e ao mal disposta. Ali primeiro o nome hei proclamado, daquele que aos humanos a verdade trouxe que humanos tanto há sublimado. Da graça em mim luziu tal claridade, que salvar pude os povos circunstantes do culto que perdera a humanidade. Eremitas hão sido esses brilhantes, fogos que vês, na flama se acenderam, que frutos brota e flores vicejantes. Macário e Romualdo, aqueles eram, estes os meus irmãos, que, os pés firmando, no claustro, os corações ao Senhor deram. Esse afeto que mostras me falando, tornei, e o bem-querer que tão patente nos esplendores vossos estou notando. O ânimo dilata-me, igualmente, o sol faz, quando a rosa purpurina, o seio desabrocha recendente. E pois te rogo, ó Padre meu, te inclina, a declarar-me se a mercê mereço, de ver-te a face, mas sem véu benigna. O teu sublime anelo todo apreço, há de achar, disse, irmão, na extrema espera, onde todos e o meu terão seu preço. Madura inteira ali se considera, perfeita aspiração. Ali somente, demora cada parte sempre onde era. Sem polo, sem lugar, é permanente. Até lá nossa escada vai subindo, foge-te à vista a sua altura ingente. Viu a Jacó, o topo lhe atingindo, quando em sua visão a contemplava, de inumeráveis anjos refugindo. Mas ninguém por subi-la os pés destrava. Hoje da terra e a minha regra escrita inutilmente nos papéis se grava. A morada monástica bendita é covil, o capuz se há transformado e farinha contém ruim, maldita. Não seja a usura a vida por pecado, tão grave contra Deus quanto a avareza que aos monges tem os corações eivado. Pois quanto a igreja poupa é da pobreza, que de Deus por amor seu pão mendiga, não para servo aparentes ou a torpeza. Na terra a carne ao homem tanto obriga, que haver um bom princípio não bastara entre a planta em nascendo e a sua espiga. Sem ouro e prata Pedro começara, eu com jejuns, com orações, convento, Francisco humildemente levantara. De cada qual à origem estando atento, verás o branco em negro transformado, se depois tem seu fim no pensamento. Maior milagre foi quando tornado para trás o Jordão do mar fugia, do que socorro a tanto mal levado. Calou-se, e a santa grei logo se unia. Cerrou-se a grei, e o espírito com ela, qual turbilhão na altura se encobria. Na escada alcei-me após da dama bela, ao oceano por seu poder mudada, a natureza minha se revela. Naturalmente, nunca acelerada, descida houve na terra nem subida, que possa ao meu voar ser igualada. Seja-me assim, leitores, concedida, a glória pela qual choro e suspiro, bata nos peitos de alma compungida, como eu, enquanto o dedo meto e tiro, do fogo o signo de que está seguido, o tauro vi e entrei logo em seu giro. Gloriosas estrelas, luz que há sido, por gran virtude a causa de que emana, humilde engenho que há em mim nascido. Convosco na carreira em que se afana, andava o que a mortal vida origina, quando aspirei primeiro o ar da Toscana, e quando permitiu graça divina, nesse alto céu entrar que vos compreende, por vós passar me deu sorte benigna. Por vós devoto, anelo em mim se acende, para alcançar virtude nesse forte e árduo passo que assim me atrai, me prende. Perto a aventura extrema és de tal sorte, que a vista clara tens e penetrante, diz Beatriz, o meu formoso norte. Mas antes de te ergueres mais avante, remira abaixo e vê por mim guiado sob os pés quanto o mundo está distante. Porque teu peito, em júbilo inundado, seja presente ao povo triunfante, que nesta espera avança extasiado. Então, volvendo
voltando os olhos anelante, às 7 esferas nosso globo vejo, tal que sorri-me do seu vil semblante. Quem lhe dá pouco apreço em todo ensejo, aplaudo. E, grande sabe, em meu conceito, é quem põe noutra parte o seu desejo. Vejo da filha de Latona o aspecto, sem a sombra que fosse em parte densa, em parte rara imaginar-me-á feito. Do filho Hiperião, a flama intensa, pude olhar, perto e em torno lhe giravam, Maia e Eidione em volta pouco extensa. Como aos do pai e filho temperavam, de jovem os fogos vi e movimento, vário que em roda ao centro seu formavam. Dos orbes 7 eu contemplava atento, grandeza e rapidez, e compreendia distâncias e postos seus no firmamento. Como o curso dos gêmeos eu seguia, de montes, mares via tudo envolto, o canto estreito em que o homem se gloria, olhos depois aos belos olhos volto. Já de agora souberas a vingança. Se tivesses ouvido o que foi dito, saberias a vingança de Deus sobre os maus padres que virá bem cedo. O monte que o Cassino tem na encosta, Monte Cassino, sobre o qual São Bento, no 5º século, fundou o célebre mosteiro no local onde havia um templo a Apolo. Macário e Romualdo aqueles eram. Macário S. de Alexandria, que no século IV fundou vários mosteiros. Romualdo S. monge do século X, nascido em Ravenna, que fundou a ordem dos Camaldolenses. Quando em sua visão a contemplava, o patriarca Jacó viu um sonho, uma escada que da terra subia até o céu. Gênesis 28, 12. Inutilmente nos papéis se grava. Na terra ninguém observa a minha regra de viver religiosamente. Maior milagre foi quando tornado. Quando Deus fez com que o Jordão retirasse suas águas e o Mar Vermelho deixasse seu leito descoberto para o povo de Israel passar. Jós 3,14. Do fogo, o signo de que está seguido, a constelação dos Gêmeos. Quando aspirei primeiro o ar da Toscana, Dante nasceu no mês de maio, quando o sol se encontra no signo dos Gêmeos. Vejo da filha de Latona o aspecto, a lua. Do filho Hiperião a flama intensa. Alguns mitólogos fazem do sol um nume diferente de Febo e filho de Hiperião. Maia e Dione em volta pouco extensa. Maia, mãe de Mercúrio. Dione, mãe de Vênus. Como aos do pai e filho temperavam. Júpiter, Jove, temperava a frieza do pai, Saturno, e o calor do filho, que era Marte. Canto 23. Descem Cristo e Maria no meio de anjos e de almas bem-aventuradas. Cristo, porém, logo desaparece, e o arcanjo Gabriel, em forma de chama, coroa Maria. Depois Maria sobe no Imperial, reunindo-se ao seu divino filho. Quando tudo em seus véus a noite esconde, sobre o ninho dos filhos seus amados, a ave pousada entre a dileta fronde, para ver os seus gestos desejados e buscar silvo que lhes dê sustento, desvelos que lhes são bem compensados. Da rama espia o tempo de olho atento, e com sôfregos anelo espera o dia da alvorada aguardando o nascimento. Tal vigilante Beatriz eu via, para a plaga voltada luminosa, onde mais lento o sol me parecia. Vendo-a assim, pronta em vista e cuidadosa, homem fiquei que melhorar se aspira, e na esperança alenta a alma cuidosa. Porém, breve a demora logo expira, entre a tentar e ver que o céu se aclara, com luz que viva mais e mais subira. Eis a milícia, a dama diz preclara, da vitória de Cristo, eis a colheita, que o giro entre as esferas nos depara. Parece a face ter de flamas feita, arde nos olhos seus tanta alegria, que a palavra dizê-la não se ajeita. Qual triva em plenilúnios a irradia, entre as ninfas eternas se sumido de que o céu nos recessos se alumia. Sobre milhões de fogos refugindo, um sol vi que os clarões seus lhe prestava, como aos astros o nosso a luz partindo. Por entre o aceso lume fulgurava, a divina substância tão brilhante que a vista contemplando-a desmaiava. Ó Beatriz, ó guia doce e amante, tornou-me, o que te enleia a inteligência, força invencível tem, sem semelhante. Aqui está o saber e a onipotência, que para o céu caminho abrindo a terra, cumpriu-lhe inextinguível apetência. Como o fogo da nuvem se descerra, no seio estreito jace, dilatando e devendo subir, baixa-se a terra. Assim, entre delícias se alargando, alma sentindo o êxtase arroubada, qual fui não sei, de todo me ouvidando, abre os olhos e vê qual sou tornada, pois te foi dado ver tanto portento, já posso ora a sorrir ser contemplada. Estava eu com quem no pensamento de passada visão vestígio tendo, salvá-los quer em vão do esquecimento. Quando a sublime oferta recebendo, de gratidão me entrei que não se apaga do livro em que o passado está vivendo. Se quantos coas irmãs Polínia a afaga, com dulcíssimo leite os alentando, por eloquência me ajudassem maga. Na milésima parte eu me afanando, cantar não conseguir o santo riso que raiava no aspecto venerando. Desta arte descrevendo o paraíso, saltar deve este meu sacro poema, como em caminho às vezes é preciso. Mas quem pensar que é ponderoso o tema, e débil o ombro que lhe está sujeito, a mal não levará se ao cargo eu trema. Não é para baixar o pequeno estreito, o mar que a prova vai cortando agora, nem para nauta a se porpar afeito. Porque tanto meu gesto te enamora, que não contemplas o jardim formoso, que aos doces raios de Jesus se inflora? Tem a rosa em que o verbo milagroso carne se fez, os lírios têm que ensinam bom caminho pelo odor mimoso. Assim diz Beatriz, pois me dominam seus conselhos aos trances se oferecem meus olhos
olhos que ante a luz débil se inclinam. À sombra estando, às vezes me aparecem prados vestidos de formosas flores, do sol aos raios que entre nuvens descem. Assim tubas distingo de esplendores, aqui do alto baixaram 1000 ardentes clarões sem ver a causa dos fulgores. Ó virtude benigna que esplendentes, aos fases deste espaço assim subindo aos meus olhos para ver-te ainda impotentes. Da bela flor o doce nome ouvindo, que noite e dia invoco sempre atento no lume que maior estava fulgindo. Quando em sua grandeza e luzimento vi com os meus olhos essa viva estrela que vence como aqui no firmamento. Do céu baixando flama se revela, que em forma circular como coroa cingiu-a, se agitando em torno dela. A melodia que mais branda soa, na terra e as almas para si mais tira, trovão seria que das nuvens troa. Comparada à doçura dessa lira, que do azul mais suave em véu vestido, coroava a bela divinal safira. Sou angélico amor que assim movido, mostra o prazer que vem do seio santo que ao Salvador do mundo albergue assíduo. Hei de girar do céu, Senhor, enquanto deres do filho entrando em companhia, suma espera mais divino encanto. Cantava assim da coroa a melodia, dos outros lumes todos ao canto. O nome proclamava de Maria, dos orbes o primeiro rege o manto, que sente mais fervor, que mais se anima do Supremo Senhor ao sopro tanto. De nós distante se internava acima, que o aspecto seu na imensidade pura de distinguir a vista desanima. Dos olhos meus a força em vão se apura, segui querendo a flama coroada que após seu filho ergueu-se para a altura. Qual criança de leite saciada, que ávida ainda, a mãe estende os braços, no afeto seu mostrando-se inflamada. Cada esplendor subindo dos espaços, tendia-se a Maria revelando, quanto os prende de amor excelsos laços. Depois ver se fizeram modulando, regida coelha em tanta consonância que me perdura na alma esse hino brando. Ó, dos celestes prêmios que abundância se contém nesses cofres que iam guardado, frutos colhidos na terrena instância. No céu se frui tesouro acumulado, no pranto e em Babilônia conseguido, onde o ouro ficara desdenhado. Do filho de Maria conduzido, lá triunfa por sua alta vitória, das duas leis aos santos reunido, quem guarda as chaves da celeste glória. Qual trívia em plenilúnios irradia? Trívia é um dos nomes de Diana, isso é, da lua. Um sol vi que os clarões seus litos prestava, Jesus Cristo. A divina substância é tão brilhante, Jesus Cristo. Aqui está o saber e a onipotência, Jesus Cristo. Se quantos coas irmãs Polínia afaga, a musa da poesia lírica. Tem a rosa em que o verbo milagroso, a rosa mística, a Virgem Maria. Carne se fez, os lírios têm que ensinam, os apóstolos. Da bela flor o doce nome ouvindo, a Virgem Maria. Vi com os meus olhos essa viva estrela, a Virgem Maria. Dos orbes o primeiro rege o manto, o nome céu, isto é, o primeiro móvel que envolve os 8 céus inferiores. Seguir querendo a flama coroada, a Virgem Maria coroada pelo arcanjo Gabriel. Das duas leis aos santos reunido, os santos do Velho e do Novo Testamento, quem guarda as chaves da celeste glória. Falando de São Pedro. Canto 24. Beatriz roga aos santos que iluminem o intelecto de Dante. Eis manifesta o seu assentimento. O mais luminoso entre os santos, São Pedro, aproxima-se mais. O poeta interroga-o sobre a fé. O apóstolo aprova inteiramente as respostas de Dante e o abençoa, cingindo-o 3 vezes com seu esplendor. Ó solidarlício, a ceia convidado, do Cordeiro de Deus que dá sustento tal que o apetite eis sempre saciado. Se ainda antes de chegar ao passamento, preliba este homem, assim Deus dispensa da mesa em que comeis, tem-lhe fragmento. Alívio dá-lhe em sua sede imensa, na fonte sempre auris de que deriva, quanto ele sôfrego aspirando pensa. Disse então Beatriz, com flama viva, à guisa de cometa, agrei contente, como esperas em polos gira ativa. Em relógio quem põe atentamente, das rodas uma cuida estar sem motivo, aliás, sem moto, e correndo estar outra velozmente, Pelo vário compasso que eles notam nas coreias, já lento, já apressado, da glória sua a estimativa adoto. Do ciclo em mor beleza assinalado, um lume vi surgir tão venturoso que outro nenhum ficara avantajado. Em torno a Beatriz girou, formoso, por vezes 3, com tão divino canto, que trasladar não posso o som donoso. Escrever não cabe a pena em levo tanto, cores não tem palavra ou fantasia que exprima propriamente o doce encanto. Santa irmã nossa, que dessa arte envia, devotos rogos teu ardente afeito, dessa bela coreia me desvia. Parando o bento lume ao claro aspecto, de Beatriz o soprou a dirigido, que falou do que eu disse pelo jeito. Eterna luz desse varão subido, que de Deus torna as chaves de alegria, que enfim da terra deu, has recebido. Deste homem, como queiras avalia, o saber sobre a fé, lhe perguntando, pela qual sobre o mar andaste um dia. Se bem cresce e bem espera, terno amando, certo sabeis, pois tens fitado a vista onde tudo se está representando. Mas como cidadãos o céu conquista, pela fé verdadeira para honrá-la, expliquei ele porque na fé persista. O bacharel apressa-se e não fala, até que o mestre a questão haja oferecido por aprová-la, não por terminá-la. Assim de todas as razões munido, dispus-me, enquanto Beatriz se explica, a tal assunto por tal mestre arguido. Teu pensar tão bom cristão, me significa. O que é fé? Presto, ouvindo o rosto, alçava para a luz, que a questão desta arte indica. Voltei-me a Beatriz, já me acenava, para que sem detença a água
fizesse brotar da interna fonte onde a guardava. A graça que concede, e eu me confesso, ao sublime Primópilo, assim digo, permita que os conceitos claros expresse, como escrito, Pai meu, depois prossigo, foi com verdade pelo irmão amado que Roma em bom caminho pôs contigo. É a fé a substância do esperado, e argumento evidente do invisível. Da fé a essência assim tenho julgado, tornou-me, o parecer teu é plausível, se o porquê foi substância definida e argumento te fica inteligível. De mistérios, disse eu, sou uma crescida, a mim nessas esferas revelada está na terra aos olhos escondida. Sua existência em crença só firmada, em que se fundamenta a autoesperança, substância pois tem sido intitulada, e como em crença o raciocínio lança as premissas sem ter mais outra vista, por isso de argumento o nome alcança. Se quando lá na terra homem conquista, por doutrina assim fosse compreendido, lugar faltava ao engenho do sofista. Daquele acesso amor foi respondido, e mais, nessa moeda examinado metal e peso muito bem tem sido. Mas diz, na bolsa tens arrecadado? Sim, tornei, tão redonda é, tão polida que do bom cunho estou certificado. A voz então desse esplendor saída perguntou-me, essa pedra preciosa em que toda virtude se acha erguida, de onde a tens? Eu, a chuva copiosa, pelo Espírito Santo derramada na lei antiga e nova portentosa. Razão é porque foi-me demonstrada com agudeza tal que outra seria obtusa se lhe fora comparada. Porque divina lei pareceria, a nova e a antiga a voz logo retorna, que a tão profunda convicção te guia? É prova que a verdade clara torna, de obras a série eu disse, aqui natura nunca ferro aqueceu, bateu bigorna. A luz me replicou, quem te assegura que as obras fossem tais? Quem defendido por provas deve ser, quem mais te o jura? Então falei, se o mundo convertido sem milagres de Cristo a lei se houvesse, este o maior milagre houvera sido, porque pobre em jejum para ter mestre, semeado as na terra a ótima planta, onde foi vinha hoje espinhal só cresce. Mal concluía quando a corte santa nas esferas louvemos Deus, entoa, nessa toada em que no céu se canta, do sublime barão que até a coroa, de ramo em ramo me elevado havia. Naquele exame a voz de novo soa, a graça com tua mente consorcia, tanto que por teus lábios tem falado, até aqui respondeste o que cumpria. Dou, pois, ascenso ao que me tens tornado, mas sua crença exprime-lhe acrescendo de que fonte a tua alma ela há brotado. Ó Santo Padre, ó Espírito que vendo estás quando cresce, tanto que chegaste ao sepulcro mais moço antecedendo. Direi, lhe torno, assim determinaste. Da minha fé, a fórmula é evidente. Sua origem direi como ordenaste. Em um só Deus eu creio onipotente, eterno, que imutável os céus move, no desejo e no amor sempre clemente. São para que tal crença se comprove, metafísica e física discretas, mas da verdade a prova também chove. Por Moisés, pelos salmos, por profetas, pelo evangelho e escritos que inspirado vós tem o Espírito Santo, almas seletas. Nas três pessoas creio afervorado, creio na essência delas, una e trina. Tanto que está como estão bem conjugado. O que de altos mistérios da divina condição digo em traços mil se acela, em mil pela evangélica doutrina. Este o princípio, esta a fagulha bela, que depois se dilata em flama ardente e em mim cintila qual nos céus estrela. Qual patrão que de servo diligente, aprazíveis notícias escutando, feito o silêncio o abraço de contente. Assim quando acabei me abençoando e cantando 3 vezes me acercava o esplendor apostólico mostrando das respostas que eu dei quanto folgava. Um lume vi surgir tão venturoso, São Pedro, pela qual sobre o mar andaste um dia, sobre as águas do mar de Tiberíade, São Mateus. EV 14. Ao sublime Primópilo, assim digo. Assim chamava-se no exército romano o centurião da primeira corte, a quem indica São Pedro. Foi com verdade pelo irmão amado, São Paulo. Da fé a essência assim tenho julgado. Dante repete a definição que da fé deu São Paulo na epístola aos Hebreus 11:1. Na lei antiga e nova portentosa, o Velho e o Novo Testamento. Então falei, se o mundo convertido, Dante repete a argumentação de Santo Agostinho, de Sive Dei, livro 24, capítulo 5. Ao sepulcro mais moço antecedendo, São Pedro chegou ao sepulcro de Jesus depois da ressurreição, antes de São João Evangelista, João 20, do 1 ao 9. Canto 25º, 25. São Tiago examina o poeta sobre esperança, perguntando em que ela consiste, se ele a possui e de onde veio nele. A segunda pergunta responde Beatriz, as outras duas responde Dante. Aproxima-se de São João, evangelista, e diz a Dante que o seu corpo, apesar da comum opinião, morrendo, ficara na terra. Se este sacro poema houver podido, em que tem posto a mão o céu e a terra, e em que hei por tanto tempo emagrecido, aquele ódio abrandar que me desterra do belo aprisco onde eu dormi cordeiro, contrário aos lobos que lhe movem guerra. Com voz e lã melhor que de primeiro, voltando eu do batismo sobre a fonte, hei de, vá-te, cingir-me de loureiro, pois lá entrei na fé que uma alma insonte aproxima de Deus e causa ácido, de girar pedra em torno à minha fronte. Então a nós um lume vem saído, da greia que a primeira pertencia, dos vigários que a Cristo instituído. Beatriz, resplendente de alegria, olha, me disse, eis o barão famoso,
por quem vai-se a Galícia em Romaria. Quando a consorte acerca-se amoroso, o pombo cada qual mostra girando entre arrulhos o ardor seu amoroso. Os dois príncipes vi tão ledos, quando da glória, sua no esplendor se acolhem um manjar que se frui no céu louvando. Depois que as saudações entre si colhem, coram-me, cada um tácito fica com tais clarões que de olhar me tolhem. Sorrindo, a Beatriz assim se explica. Ó alma egregia, por quem foi descrita, delícia de que a nossa igreja é rica. Aqui a esperança faz ouvir bendita, mostraste-a toda vez que aos três há dado, Jesus de vê-la em sua glória há dita. Ergue o rosto com espírito esforçado, pois a terra, quem sobe a tanta altura, ser deve ao brilho nosso afeiçoado. O ânimo desta arte me assegura, a luz segunda, a vista, pois levanta aos montes cujo lume a fez escura. Se o nosso rei te há dado favor tanto, que vês os condes seus antes da morte do seu palácio no recinto santo. Porque vinda a verdade dessa corte, a esperança que tanto os homens prende, em ti mais o coração conforte. O que ela seja diz, como se acende em tua alma, diz donde se origina. Essas palavras ainda o santo expende. E quem as plumas conduziu benigna, das asas minhas neste voo ingente, tornou porque a resposta me previna. A militante igreja um mais ardente, filho não tem nem esperança como escrito é no sol que alumia a nossa mente. Eis porque Deus permite que do Egito para ver a Sião tinha chegado, antes de estar o tempo seu prescrito, os outros pontos dois lhe has perguntado. Somente porque a terra ele respira, quanto és dessa virtude deleitado, lhes deixo sem que assim vangloriar o fira. Poderá responder ao teu contento, se a graça divinal o alenta e inspira. Como discípulo que a seu mestre atento, de assunto fala, em que é perito e esperto, folgando de mostrar zelo e talento. Esperança é, disse eu, guardar certo, da glória pela graça produzida e mérito provado e descoberto. Sendo luz de astros muito procedida, pelo sumo cantor do sumo guia, foi-me primeiro na alma introduzida. Espera em ti, na excelsa teodia, disse aquele que o nome teu conhece, com fé como eu, quem não conheceria? Como seu rocio também sobre mim desce, o da epístola sacra e redundante, outros inunda a chuva que recresce. Falava assim do seio coruscante, daquele incêndio tremulava chama, qual relâmpago súbita incessante. Respondeu-me, esse amor que ainda me inflama, pela virtude que me dera alento, no martírio ao findar da vida a trama. Atrai-me a ti que tens contentamento por ela, e pois me diz, de qual ventura a esperança te fez prometimento. E eu, foi declarado na escritura, o sinal, sua forma está sabida, de almas que amigas do Senhor apura. Disse Isaías, cada qual cingida em sua pátria será de dupla veste, e a pátria sua é nesta doce vida. Porque mais a verdade manifeste, das cândidas estolas discorrendo, mais claro teu irmão falou do que este. Palavras tais eu proferido havendo, esperante em ti, ressoa lá da altura, ao hino os coros todos respondendo. Lume entre eles depois tanto fulgura, que se ao câncer tivesse igual estrela, fora do inverno um mês, luz sem mistura. Como leda no baile entre a donzela, e para a noiva honrar dança inocente, sem que vice ou vaidade impere nela. O clarão assim vi resplandecente, aos dois se apropinquar que circulavam, quando convinha ao seu amor ardente. Entrou no canto e dança que formavam, qual sem voz, esposa e mota, aos três, o aspecto de Beatriz os olhos contemplavam. O santo é este que estreitava ao peito o nosso pelicano e dele há sido, sobre a cruz a missão sublime eleito. Assim diz Beatriz, sempre embebido, o seu olhar está na luz terceira, depois como antes de eu a ter ouvido. Quem do sol fita os olhos na carreira, crendo vê-lo do eclipse anuviado, para ver sente o efeito da cegueira. Por esse lume assim fui deslumbrado, porque te afanas procurando, fala, o que no céu não pode ser achado? Na terra o corpo meu à terra iguala, até que o nosso número complete o que eterno propósito assinala. Ter vestes duas só do céu compete, no claustro aos lumes dois que se elevaram. Essa verdade ao mundo teu repete. Calou-se os esplendores três pararam, e com eles a doce melodia de que os sons a coreia acompanharam. O remo assim que o mar diante feria, se a fadiga ou perigo é bem que cesse, logo ao sinal do apito que assobia. Na mente, ai, quanto a comoção recresce, quando o gesto não pude ver formoso de Beatriz, ainda que eu estivesse ao seu lado e no mundo glorioso. Se este sacro poema houver podido, Dante exprime a esperança que o seu poema abrande os espíritos dos seus concidadãos e lhe seja concedida a volta à Florença. Olha, me disse, eis o barão famoso, São Tiago, cujo corpo foi sepulto em Compostela, na Galícia. O manjar que se frui no céu louvando. Falando de Deus, não é isso? Delícia de que a nossa igreja é rica. Refere-se Dante à chamada Epístola Católica, que, porém, por muitos é atribuída a São Tiago Zezedeu. Mostraste-a toda vez que aos três há dado. No Evangelho, os três apóstolos, Pedro, João e Tiago, figuram as três virtudes teologais, a fé, a caridade e a esperança. E é isso daí, vou parar no canto 25º, pessoal, 25. Na página 182 do livro. Na próxima leitura, eu vou tentar chegar até a página 204, no canto 29º, beleza? Muito obrigado a todos vocês que me acompanharam até aqui. Até a próxima e falou!